mais da hora. Amassou. Sentiu que a NG tava com um pouco de antitático? Acho que sempre tem, né? Ainda mais quando a gente joga um dia antes do jogo contra eles. Sempre vai ter, né? Não tem coisas específicas, tipo, que você tá mais... Na hora você sente que é um pouco sim, tá ligado? E se eu matar, já te passou na linha.